cookiezinhos e cookiezinhas, tudo bem com vocês? Aqui é a Alanis. E aqui é a Maria Antônia. Bem-vindos ao canal Alanis e Tonton. Hoje a gente vai saltar a geladeira, né? Então bora. É uma dúvida que é completamente capaz de ficar quieta. Não importa o quanto seu bem-estar dependa disso. E hoje pode custar tudo o seu bem-estar. Para de rir, alto bicho. Aí, ó, mas o que é merecido, né, galera? Eu vou pegar um Danone. Danone. Pega aí, soldado. Aí tu vai pegar o quê? Pegar o bicho mesmo. Vamos pegar a caixa de bis, oxe, mas é chique. Vai, agacha. A gente foi pegar bicho. Gente, ela descobriu. Gente, a gente vai soltar essa geladeira de novo, mas só que de madrugada. Pra vocês verem como nós é top, né? E daqui a pouco vai ter mais vídeo. Então tá, pessoal. Beijos e até o próximo vídeo.